Boa tarde a todos que estão conosco aqui na sala. Sejam bem-vindos a mais um webinar da Abracan. Gostaria de agradecer a presença aqui de todos que estão adentrando aqui a nossa sala. Vamos ver quem já está aqui conosco. Agradecer Anderson Silva. Andréia Rezende, nossa amiga da Unicâmbio, lá de Pouso Alegre. Um beijo, e um abraço para toda a nossa Minas Gerais, que nós tanto amamos. Beatriz Melges está com a gente, da Equipe Tail. Um beijo, Bia. Estou com saudade de você, viu? Você precisa voltar. A Bruninha Campos está com a gente também. É O pessoal da Correparte da Guiberto Mello, me dá um abraço aí para toda a equipe da Labor Câmbio, sempre muito participativos aqui com a gente, o Emanuel Campos, José Felipe Malagueta, Dr. Luiz Goulart, a Marcinha que te ama, um beijo para você, Marcinha, obrigada pela presença, mandar um abraço para o nosso associado Fran Capital aqui conosco também, é, Milton Robson, da Executive, nosso associado, um grande abraço para você, Milton, e para toda a sua equipe. Doutor Nelson, Doutor Nelson de Oliveira, da Advanced, um beijo para você, Dr. Nelson, muito obrigado. Fico tão contente quando vocês todos participam. Nossos associados são maravilhosos, são ultra participativos, gente. Eu tenho um carinho, assim, uma admiração imensa por vocês. E está com a gente também. Tiago Belone, Tiago, um abraço para você, obrigada pela presença. uma máscara, ai, Vilma, você é muito querida. Você e o time todo da GK sempre com a gente participando. Um beijo para todos vocês. Bom, vamos iniciar hoje. Mais uma webinar. Gostaria de agradecer a presença de todos vocês, o pessoal que já está aqui engajado nesse tema disruptivo. Nós estamos aqui com um super convidado que vai trazer UX para serviços financeiros a jornada do usuário e a briga das instituições pelo seu espaço. Gostaria de chamar ele. Que é fascinado desde a infância pela arte de criar e tirar conceitos do papel. Iniciou sua carreira como arquiteto e urbanista. Entendeu que para inovar é necessário empreender, e desde então vem acumulando experiências profissionais que alimentem essa ambição. Nessa jornada, aprendeu que o segredo do processo criativo não está apenas na ideia, e sim na capacidade de entender que o usuário mais precisa em cada momento, entregando isso de forma personalizada e disruptiva. Hoje, como head de relacionamento na Teo, pensa junto com seus clientes e parceiros e desenvolve as estratégias mais assertivas para produtos e serviços. Gostaria de receber aqui com muito carinho, Mário Esteves. Mário, bem-vindo! Que obrigada, bom você aqui Amanda. com a gente hoje, Mário, pela primeira uhum. vez aqui na Bracã. É isso, Amanda, muito, muito obrigada pelo convite, aí, por ter comprado a ideia também de falar sobre esse tema. Acho que não é um tema tão comum aí é, falado na, na, nas palestras da, da Bracã, né? mas foi bem legal aí, o convite da, da Amanda, de toda a organização da Bracã. A gente. Teve uma, um papo bem legal durante um call, né, Amanda? Um brainstorming sobre sobre UX. Eu comecei a falar com a Amanda. E ela falou: pô, Mário, mas eu não tô, que, que Me explica direito o que, que é isso que eu, que eu preciso entender um pouco melhor. E eu comecei a conversar sobre isso durante um tempo com a Amanda. A Amanda falou: Mário, para tudo, vamos fazer, um, vamos fazer um webinar sobre isso? Que aí você fala não só para mim, mas fala para toda, toda a associação e para todos os nossos convidados aí que sempre assistem. Eu topei na hora e falei: embora, Amanda, essa parceria aqui é, a gente já, já tem tanta coisa junto tantos eventos que a gente produziu em parceria estava faltando esse né falou em tema disruptivo você <laughs> sabe que já abriu a, as as lamparinas aqui do vamos fazer esse evento vamos trazer é esse evento lindo e, e tão bem vindo aos nossos associados ao, ao mercado e também à sociedade que também tem acompanhado muito é, essa jornada da da Bracan, em, em disseminar conhecimento e trazer mais informação. Mário, muito obrigada mais uma vez. Já tivemos aqui a participação da, das duas bia's, né, da, da, Bianca, da Bianca Melges, Beatriz. da Beatriz também, que são as redes incríveis da Teio, E agora fico muito feliz, né, em nome aqui da Bracan de ter a sua participação trazendo esse tema especial. Eu já passo a bola para você, Mário. Beleza, Amanda. Obrigado. Obrigado a todos aí pela presença. Estou é, acompanhando aqui o pessoal entrando também. A Amanda já fez aí alguns agradecimentos personalizados, mas obrigado a todos de forma geral aí. Espero que vocês gostem do conteúdo que a gente vai falar aqui hoje. É, qualquer pergunta, fiquem à vontade e mandem aqui para a gente. Durante a palestra, o que for, no finalzinho a gente vai deixar um, um tempinho aí para responder e desenvolver qualquer tópico que surja, tá? E hoje, basicamente, qual que é o tema, né? A gente vai falar de UX, User Experience, é, e qual a conexão que a gente tem da, da, da experiência do usuário, principalmente com os serviços financeiros. E aí eu vou explicar um pouquinho melhor o que é esse conceito de experiência do usuário e como é que, no nosso dia a dia a gente consegue ajudar empresas desse segmento de tecnologia e mercado financeiro a desenvolverem e aprenderem um pouco mais desse processo. Né? Então eu vou compartilhar aqui a minha tela e mostrar para vocês uma. Apresentação aí com alguns bullet points que eu vou usar para a gente detalhar melhor esse assunto. Deixa eu compartilhar aqui. Amanda, você me confirma se você está conseguindo ver direitinho? Mário, ainda não só Está carregando agora. Agora só falta expandir. Foi? Foi, perfeito. Beleza, então vou seguir daqui. Bom, pessoal, então, como eu comecei a introduzir, né, a gente vai falar de. UX para serviços financeiros e como é que as instituições hoje têm se comportado, né? Como é que elas estão brigando aí por esse espaço e como é que o é UX, né, a, a, a experiência do usuário, pode contribuir muito para a estratégia de desenvolvimento de algum produto ou algum serviço, tá? Então, eu vou explicar, começar explicando para vocês um pouquinho do que, que é o, o conceito de user experience, o que, que é isso? A gente tem visto muito, né? Em várias palestras o termo UX, é, isso tem sido um pouco mais divulgado, mas acho que muita gente ainda não sabe exatamente o que, que é o conceito, o que, que é o pensamento por trás dessa sigla, né? Então, UX, como eu já repeti algumas vezes, significa user experience. Aqui a gente fala tranquilamente experiência do usuário, que seria até um nome mais patriota da gente explorar, né, e não só é, usar o termo em inglês, mas o que, que significa experiência do usuário, né? Quando a gente pensa isso é, no âmbito, principalmente do que a gente está falando, que é o do segmento financeiro, o, a experiência do usuário engloba todos os pontos de contato que uma marca ou empresa tem com aquele potencial consumidor. Tá? seja ele uma outra empresa ou ele um consumidor final, mesmo pessoa física. Então eu preciso pensar na experiência do usuário em toda essa jornada de pontos de contato que eu interajo com esse cliente. E não só isso, né? O nome experiência, eu, eu considero ele muito legal, muito é, perfeito para essa, essa aplicação, porque ele é um termo extremamente subjetivo, né? Quando a gente fala de experiência, o que eu falo? Ah, você vai ter uma experiência. Experiências são conjuntos de emoções, de sensações, de provocações que a gente vive no nosso dia a dia. Né? Quando eu falo, ah, tive uma experiência boa, tive uma experiência ruim. Ou seja, a experiência é o que eu sinto naquele momento. Então, isso é isso é o conceito de user experience. Né? Como é que eu provoco, como é que eu intencionalmente causo, causo algum tipo de experiência com aquele usuário que eu quero me comunicar com. Tá? E aí, como é que eu uso isso através da minha marca, do meu serviço, do produto que eu estou criando, mas sempre pensando na experiência que eu quero causar naquele usuário. Esse é o principal fundamento aí do conceito do user experience. E quais são os pilares que a gente procura atender tá? sempre que a gente pensa nessa experiência? Existem alguns conceitos bem simples né? que a gente consegue. Que eu consigo trazer para vocês alguns exemplos que a gente vê no dia a dia e que muitas vezes a gente nem pensa né? como é que aquele produto chegou ou aquele serviço chegou nesse ponto, mas que muitas vezes eles estão sim considerando vários dos pilares da experiência do usuário para realmente oferecer uma melhor, uma melhor usabilidade. Né? Então, assim, quando a gente pega o conceito de usabilidade, usabilidade é, é, é fundamental, é que é, eu ter um produto, um serviço, um aplicativo. Que eu consiga usar isso de forma muito fácil e que seja totalmente compatível com o público que está fazendo a utilização desse produto. Então, se eu for pegar como exemplo um aplicativo de celular, tá? que ele é desenvolvido para um, uma criança é, aprender sobre educação financeira. Esse meu produto tem que levar em consideração que a pessoa que está usando é uma criança a pessoa que está usando, ela vai ter menos recursos de leitura, mas que ela vai ter mais recursos visuais de interação. Então, como é que eu transformo isso é, num processo intuitivo, que, se, que tenha usabilidade compatível com o público-alvo que eu estou me propondo atender, tá? E aí eu vou, depois a gente vai, eu vou mostrar para vocês como é que a gente muda a forma de pensar, como é que a gente pensa primeiro no quem a gente quer impactar e depois em como a gente produz isso. Mas a usabilidade é fundamental para a gente ter um, um, um produto ou um serviço sendo usado da melhor forma possível, tá? Então a gente precisa pensar nisso como, como um conceito de experiência do usuário. O um outro conceito de acessibilidade, esse daí é um dos outros conceitos fundamentais da gente pensar, que é eu pensar no meu produto com todos os componentes que eu preciso para gerar é, quase que uma utilização unânime de todas as pessoas que estão fazendo uso dele então eu não posso é, gerar no meu produto algum tipo de exclusão em relação a algum perfil ou pessoa que está fazendo uso disso eu preciso fornecer na minha na, na minha experiência a mesma experiência para todos que tiverem utilizando, seja uma pessoa com, com deficiência física, seja uma pessoa com alguma limitação de movimento. Eu preciso levar isso em consideração e não excluir nenhum tipo de segmento ou público. É, a gente, quando cria ou desenha algum produto e toda essa experiência que a pessoa vai ter, eu não posso fazer uma experiência que seja exclusiva para um tipo de pessoa, senão eu tô, não estou tô conversando com o meu público, eu vou estar tá perdendo. Essa minha essa minha esse meu engajamento por novos usuários então como é que eu amplifico a minha gama de utilizações né? como é que eu faço o meu produto ser mais acessível a diferentes pessoas a diferentes usuários e eu tenho isso de fato dentro da minha, da minha programação né? E não e não só dizer que eu sou acessível mas de fato penso na acessibilidade em todo esse processo um outro conceito fundamental é a objetividade em relação aqui ao que eu quero desse meu usuário, tá? E o que eu quero dizer com isso? E principalmente quando eu penso em serviços financeiros, a gente precisa falar com esse cara exatamente o que ele vai, o que ele precisa fazer naquele momento. Então, se eu penso num aplicativo de algum banco digital e eu preciso fazer uma transferência, como é que eu deixo isso muito claro no meu processo? Como é que eu faço o cara entender exatamente? Quero fazer uma transferência, é aqui que eu clico, é assim que eu faço. Então, esse processo, esse, essas telas que envolvem é, é, esse objetivo final precisam estar muito facilitadas. Porque o cara ele, ele vai procurar o teu produto ou o teu serviço procurando esse objetivo final. Então, ele quer chegar rápido nesse objetivo. E quando a gente pensa nisso de uma forma digital, eu preciso deixar isso muito claro para ele, senão eu perco o cara nesse caminho. Eu perco esse usuário... Nessa experiência que não está sendo facilitada para ele. E isso leva para o último ponto, que é a funcionalidade. É, nada adianta eu fazer um, um produto que a, a jornada é muito interessante, que o cara tem uma sensação muito boa enquanto faz a utilização. Daquele produto, mas que no final ele não resolve o problema que ele procurava no início. O problema que ele procurava no início é essa funcionalidade. Eu preciso levar esses, todos esses pontos né, como diretrizes dessa minha experiência. Se eu cumprir esses quatro pontos principais, eu já estou conseguindo proporcionar para esse usuário uma experiência totalmente facilitada. Então aí eu já saio na frente e consigo realmente convencer ele de que. Ele está conseguindo atingir ali dentro daquela experiência tudo o que ele procurava. E por que que a gente está falando de UX agora, né? É, quando eu levantei essa essa ideia aí para Amanda, falei: "Pô, Amanda, você já viu alguma palestra de, de user experience? Está sabendo o que, que é?" E a Amanda falou: "Ah, Mario, já ouvi, mas queria entender mais." Eu falei: "Pô, Amanda, é interessante que isso não é um conceito novo, né? O conceito de experiência do usuário ele já já vem sendo explorado." Há bastante tempo aí, principalmente na parte de desenvolvimento de tecnologia e na parte do design mesmo. Mas, recentemente, houveram alguns contextos que eu queria mostrar para vocês que agilizaram um pouco esse processo e a necessidade da gente. Falar um pouco mais sobre a experiência do usuário. Então é por isso que a gente tem visto várias palestras sobre o tema, a gente tem visto é, algumas apresentações sobre o tema, é, exatamente porque um contexto que eu quero explicar um pouquinho para vocês agilizou a nossa necessidade de entender melhor esse processo. Então eu vou trazer aqui quatro principais pontos e explicar o porquê dessa importância e por que a gente está falando desse cenário e desse segmento específico, tá? a gente todo mundo sabe, né? Passamos aí por um ano de 2020 que infelizmente estamos entrando numa segunda onda aí bastante agressiva do corona, mas acho que o ano de 2020 a gente consegue ter muita clareza de tudo o que aconteceu e principalmente o que eu queria levantar aqui foi a mudança de comportamento das pessoas, né? É, durante todo esse processo aí do de adaptação, né, das pessoas migrarem para o home office, diversas pessoas pararam de trabalhar em escritório ficaram trabalhando basicamente o restante do ano inteiro em casa. É, restaurantes fechados, é, serviços em geral fechados, bancos tiveram que fechar as portas também, ou seja, o acesso do consumidor a bens, serviços e produtos foi. Houve um bloqueio para isso, né? Isso foi modificado, não foi nem dificultado, foi modificado. Tá? E aí as pessoas precisaram mudar o comportamento. Né? Você parou de fazer a utilização das formas que você estava acostumado a fazer antes. Se eu fosse pensar, por exemplo, num banco. Antigamente, para você abrir uma conta presencial num banco, você ia ter que sair da sua casa, ir até um banco, entregar uma série de documentos, fazer cópia, fazer xerox, assinar, tudo isso feito de uma forma presencial. Então, não só. Esse processo já vinha tendo uma diminuição, né? As pessoas já vinham achando esse processo muito mais difícil, mas com o corona isso se tornou impossível. A gente não pôde mais fazer dessa forma. Então, a gente, quando eu digo que a gente precisou se adaptar e houve, houve um aí um, um movimento mais ágil. De, de, de adaptação desse comportamento foi por conta disso, porque a gente precisou, a gente ficou impossibilitado de fazer o que a gente estava acostumado, e as pessoas precisaram criar novos hábitos, tá? E aí, em serviços financeiros, isso é um, um choval de produtos e serviços que apareceram aí é, durante todo o ano de 2020 e agora início do ano de 2021 também. Então eu queria trazer para vocês alguns números, né? Principalmente vou focar aqui só no mercado de fintech, tá? De 2019 para 2020 o setor cresceu 34% no Brasil. Esse, essas informações são com base no estudo da Distrito. É, então a Distrito tem uma série de reports bem legais. A gente tem uma parceria bem bacana com eles também. Está sempre já fizemos palestras com eles também. Então a gente consegue é, tem bastante embasamento para essas informações. É, e é uma área que atraiu aí 939 milhões de dólares em aportes. Tá? nos últimos cinco anos e foram investidos aí 2,4 bilhões nesse mercado, ou seja, um mercado que está circulando muito dinheiro. Os principais segmentos que tiveram aporte e foi a parte de mês de pagamento, back office, crédito, risk compliance, serviços digitais de forma geral, que é importantíssimo aí quando a gente fala de experiência do usuário, toda a cadeia de investimentos, criptomoedas, tecnologia de modo geral que não deixa de estar tá atrelado aí a todos esses outros segmentos. Fidelização de clientes, crowdfunding e por aí vai. É um setor que está tendo um enxoval de novas empresas e realmente várias pessoas criando soluções voltadas para quem, para o usuário final. Né? Então são realmente, como é que a gente não vai falar de experiência do usuário se a gente tem um setor em expansão tão grande assim, né? E aí é, leva a gente para pensar no usuário, que é o conceito de, de KYC, né? que é Know Your Customer. É, quem não sabia, não estava familiarizado com o termo, é exatamente o processo de você conhecer o seu público e o seu cliente mais de perto, tá? mas eu queria trazer esse conceito de Know Your Customer especificamente para a linha da, da experiência do usuário. Como é que a gente aplica isso no desenvolvimento de algum produto? É literalmente pensar através do, dos olhos desse usuário. E para eu pensar dessa forma, eu preciso conhecer esse cara, eu preciso trocar de lugar com ele, eu preciso sentar no lugar dele, pensar como é que eu faria, né? o, o, como é que eu chego no objetivo que eu sei que é a necessidade dele e como é que eu ofereço isso da melhor forma. Isso, se eu conseguir fazer isso, eu vou ter o principal combustível para eu impulsionar o meu negócio. Eu vou ter um cliente. Que vai falar, cara, esse cara resolve exatamente o que eu preciso. E você só vai conseguir isso se você realmente conhecer muito, muito, muito de pertinho o seu cliente, você entender exatamente como ele se comporta, o que, que ele procura. É, e isso é, um, isso é um processo que a gente está muito, muito acostumado a fazer. Eu vou contar para vocês um pouquinho de como é que é essa, essa jornada, né? Como é que a gente entende esse cara, como é que a gente capta esse cara e vende a nossa solução. Isso nos leva para essa jornada do usuário né? Como é que eu penso na jornada do usuário, como eu comecei explicando para vocês, né, de ponta a ponta, então em todos os pontos de contato com o meu cliente, como é que eu forneço para ele a melhor experiência, entendendo quem é esse cara, entendendo o que, que eu quero entregar para ele, tá? Hoje o nosso processo de jornada de usuário, de forma bem, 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 bem genérica, bem ampla, ela envolve três pontos, né? O ponto inicial de captação, um ponto de absorção da informação desse usuário, né? então o que a gente chama muito isso de onboarding, né? que é como é que eu coloco esse cara para dentro da minha plataforma, como é que ele, como é que eu capto os dados dele para que ele passe a ser de fato um usuário do meu serviço e depois toda a parte de utilização do produto ou do serviço que for e aí isso daí a gente desdobra em mais vários tópicos mas o que eu preciso para pensar nessa jornada e como é que isso se conecta né, com o tema que a gente está falando, que é a experiência do usuário? A experiência do usuário está em todos esses pontos da jornada. Quando eu penso em captação, é como é que eu chego nesse cliente? Como é que eu converso com ele na língua que ele precisa? Né? Como é que eu entendo exatamente a dor e a necessidade dele e chego para ele com a solução que ele precisa? Isso geralmente a gente faz através de estratégias de comunicação. Uma vez que eu sei o que ele precisa, eu vou falar exatamente isso para ele, eu vou direcionar isso para ele. Tá? Então, se eu estou criando um, um programa de educação financeira voltado para crianças. Como é que eu falo com essa criança? Como é que eu desperto nela o interesse desse produto? Como é que eu falo, poxa, você já pensou nisso aqui de uma forma diferente? Como é que eu faço aquela criança chegar para o pai dela e falar, poxa, gostei, eu quero aprender isso aqui, porque isso aqui conversa a minha língua? Isso é captação. E isso é feito através de estratégias de comunicação. Se eu fizer isso bem feito, eu consigo chegar nesse cara. Mas não é suficiente. Depois que eu consegui conversar com esse cara que ele falou, legal, gostei desse produto, ele conversa comigo e ele cumpre o objetivo que eu procuro, a minha dor, você tem todo uma, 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 um processo de atração desse cara para dentro da tua plataforma, para dentro do teu produto ou para dentro do teu serviço. A gente chama isso de onboarding. É como é que eu checo todas as informações que eu preciso e faço ele ser um usuário do meu sistema. Quando a gente, principalmente né, falando de serviços financeiros, é, quando a gente pensa em bancos digitais, carteiras digitais é, e outros serviços atrelados a isso, a parte toda de crédito, de criptomoedas, a parte de onboarding é um processo fundamental, porque eu preciso checar, principalmente do aspecto de segurança, é, diversas informações desse cara. Eu preciso saber se ele é ele mesmo de verdade, se as informações que ele está entregando são corretas, e isso é, do ponto de vista do usuário, é chato, do ponto de vista do usuário é longo. Então, como é que eu crio uma experiência em cima disso? Como é que eu faço esse usuário não se incomodar de compartilhar os dados que são relevantes, de passar por esse processo de uma forma que seja amigável? Isso sim faz muita diferença. Quando a gente fala em disputa por espaço no mercado, né, isso sim faz muita diferença. Porque às vezes você até está entregando um produto muito bom, mas o processo de cadastramento é tão complexo, é tão desmotivante, que você perde esse cara no caminho. Você até captou ele, mas você não conseguiu sequer fazer com que ele passasse por esse processo de uma forma legal. Então ele simplesmente desiste. Né? Quando a gente entendeu o nosso usuário, a gente sabe o que, que ele quer, isso fica muito mais fácil. Porque eu agora vou pensar nessa jornada pelo ponto de vista do cliente, pelo ponto de vista do usuário. Então eu vou pensar, cara, o que eu quero que esse cara sinta? Qual a experiência que eu quero que ele tenha durante esse processo de cadastramento de dados, por exemplo? Como é que eu faço isso? Como é que eu converso com ele, mas sem perder a objetividade? Eu preciso da informação dele, isso precisa ser feito, isso precisa ser checado. Mas como é que eu faço isso de uma forma legal? E aí, se a gente for entrar aí no tema de onboarding, a gente pode falar de vários sistemas que estão sendo criados, diversas fintechs que estão sendo criadas, diversas startups que, startups que trazem aí várias soluções que agilizam esse processo, que são interativas e intuitivas com o público. Isso tudo faz parte desse processo de experiência do usuário. Né? Então, como é que eu melhoro essa dinâmica? E no final, a parte de utilização, porque a utilização é de fato o que você está entregando para esse cara. E o teu produto tem que estar pensado. Para esse cliente. Então, quanto mais eu tiver alinhado com o usuário que eu estou que querendo prestar o serviço, melhor vai ser a utilização dele. Né? A gente volta lá para os pilares que eu, que eu, quando começo a pensar no meu produto, eu preciso cumprir aqueles pilares, então a utilização desse produto fica muito melhor. Vai ser, eu garanto que o cara vai estar tá usando, né? que o meu usuário vai estar tá usando esse produto da forma que eu prometi, da forma que, que ele estava esperando, eu atendo as expectativas dele. Então eu Toco em todos esses pontos e a minha marca, né, o meu serviço, está sendo visto por esse cara em todos esses momentos de uma forma positiva. Eu quero que ele tenha uma boa experiência nesse processo. Pessoal, é isso. Dei uma pincelada inicial exatamente para abrir espaço para vocês mandarem pergunta. Amanda trocar uma ideia também. Me falem, eu quero saber quais são as dúvidas para eu poder responder aqui para vocês. Mário, eu já tenho aqui já é, uma colocação aqui do nosso participante João Alberto Teixeira. Por favor, Teixeira, manda obrigada. Mim, manda. Obrigada pela <laughs> participação e pela presença. Ele coloca, Esteves, boa tarde. Muito bom o assunto, obrigado pela oportunidade. Pena que o QIC para as instituições financeiras é para saber se o cliente está envolvido em lavagem de dinheiro. No meu conceito, sua abordagem são são primordiais para a prospecção de clientes. Sim, João, obrigado primeiro aí, por ter assistido toda a explicação e por estar aí é, mandando a sua pergunta também. É, não, você tem total razão. Por isso, até que quando eu comentei que eu ia falar de, de KYC, eu ia falar de uma forma mais voltada para a questão da, da experiência, né? Mas sim, é. É um tópico que geralmente não é abordado dessa forma. A gente usa aqui vai ser para todo aspecto de segurança também, de checagem de informações, mas pensar, né, eu, eu entendo literalmente o que a palavra significa, como é que eu vou conhecer melhor o meu usuário? Eu acho que deveria ser, essa abordagem deveria ser primordial, eu deveria pensar nesse tópico dessa forma, em como que eu estou de fato entendendo aquele cara e oferecendo para ele um melhor produto ou serviço. Eu entendo e a gente geralmente pensa e aplica isso dessa forma. Aí temos aqui também... Uma, é, é, chegou a uma a outra pergunta aqui do Kleber. Do, do de Kleber. <laughs> é, Deixa eu ler aqui com... a pergunta do Kleber para todo mundo. Boa tarde. Qual é, quais as melhores práticas para cadastramento de usuários? Existe alguma ferramenta recomendada para a gestão de cadastros? Kleber, não sei se você está se referindo ao cadastramento em serviços financeiros, se está se referindo a esse processo de onboarding de, de carteiras digitais ou bancos, seria disso especificamente? Maravilha. É, existem sim, tá? É, na verdade, esse processo todo de cadastramento, de coleta de informações, é necessário. Quando eu penso em, em um cadastro, principalmente de uma instituição financeira digital, né? não vou citar nenhum exemplo, mas vocês sabem que tem várias aí no mercado. Eu preciso, né, nesse processo checar se aquele meu usuário é de fato quem ele é, para evitar fraude, para evitar que esse cara realmente esteja cometendo um crime. Então eu preciso verificar se todas aquelas informações são de fato dele e se ele não está inventando um perfil ou criando algum artifício. Como isso migrou para um antigamente isso era feito presencialmente, né? Eu tinha ali um gerente vai fazer uma abertura de uma conta, ele está olhando para a cara dele, ele checa os, os documentos todos, mas como eu falei, isso já está deixando de ser feito, principalmente aí com toda a questão do Corona, a gente migrou isso tudo para um processo digital de, de coleta de informações. E como é que eu asseguro que essas informações estão sendo coletadas da melhor forma? Gente, aí tem um infinito de startups sendo criadas agora para agilizar e melhorar esse processo de cadastramento. Então, eu consigo trazer alguns exemplos para vocês. Toda a parte de verificação de identidade, de documentoscopia, de checagem de identidade digital, a gente consegue fazer isso através de biometria facial, através de biometria, a, a, através da voz, né? reconhecimento de voz. A gente já criou, né? A gente já tem hoje diversas tecnologias que agilizam esse processo. Então, a função é a mesma, né? Eu, eu preciso checar se aquele cara de fato é quem ele está dizendo, mas eu consigo fazer isso de uma forma muito mais amigável, muito mais interativo. Então é muito mais fácil eu falar, ah, qual que é o seu nome? Olha, meu, meu nome é Mário Esteves e está aqui meu documento. E aí eu tenho um, uma câmera que abre, escaneia meu rosto e fala, poxa Mário, é de fato, é você mesmo, acha que aqui bateu com o seu documento, bateu com um banco de dados e de fato é você. Deixa a gente fazer uma verificação agora na sua localização, como é que antigamente, eu, né? antigamente a gente chegava com comprovante de residência para provar onde a gente mora? De fato, isso não. A gente sabe que também não prova nada. Né? Eu consigo, de diversas maneiras, falsificar um documento desse. Quando eu falo em geolocalização, por exemplo, para, como um, um, um fator de um critério aí de segurança, né? E de, de cadastramento, eu consigo saber exatamente onde aquele cara tá dizendo que ele tá. Saber se ele não tá, por exemplo, num presídio ou no local ou num local que não confere o que ele tá dizendo que ele tá. E eu falo, não, realmente, o Mário tá aqui mesmo. Inclusive, eu chequei a localização dele, faz sentido. Agilizei o meu processo, facilitei isso, deixei isso tudo de forma digital e eu nem precisei sair de casa. Então, sim, existem. Respondendo sua pergunta, Kleber, existem diversas práticas que vêm sendo adotadas aí por todas essas instituições financeiras pelas carteiras digitais. Isso vem sendo implementado, tá? A gente está vendo até no próprio âmbito governamental, né, com toda a questão do TRE, isso melhorou para caramba. A gente facilitou muito e tudo pensando, né, todo esse processo de melhora nessa jornada, principalmente provocada por esse contexto todo que eu mostrei para vocês do corona da gente precisar transformar isso para um âmbito mais digital e da gente começar a pensar em realmente como facilitar a vida do usuário se eu facilito estou saindo na frente olha só Mário aqui a gente tem a participação do Dr Nelson de Oliveira e ele traz uma pergunta assim muito interessante é, ele pergunta e o ex tem o condão de atender o maior público possível ou pode ser pensado para grupos restritos Aí ele pede para você dar alguns exemplos. Perfeito, Nelson. Muito obrigado pela pergunta. Obrigado aí pela participação. É... Não, não. A gente consegue fazer sim. Não. Quando a gente fala experiência do usuário, não é para um público geral. Eu preciso sim pensar nisso de forma específica e preciso sim pensar. Em quem que eu estou querendo falar, né? Porque eu falei, a, a toda a palestra foi em base de como é que eu gero a melhor experiência. E nem sempre a melhor experiência vai ser a mesma para todo mundo. Nem sempre o serviço que eu estou oferecendo vai ser o mesmo para todo mundo. Então eu vou dar um exemplo aqui que vocês todos devem estar familiarizados. Você existe no Netflix uma versão do Netflix que é o Netflix Kids, tá? Porque o Netflix é uma plataforma que atende um público muito amplo. Mas eu não consigo colocar crianças e adultos dentro do mesmo público. Eu preciso segmentar isso. Mas eu ainda tenho uma ferramenta que atende todos os públicos. Qual foi o caminho que o Netflix encontrou? Eu vou criar aqui um critério que muda a experiência, que ela modifica toda essa jornada e toda essa experiência para o público que eu estou conversando. Então, quando eu levo isso para serviços financeiros, isso também funciona. Se eu estou criando um, um banco digital, por exemplo, que a função dele... É a função de trazer desbancarizados, por exemplo, para dentro desse sistema, eu preciso pensar em toda essa experiência para o cara que não está acostumado com esse serviço, um cara que nunca abriu uma conta. Então, eu preciso que todos esses pontos de contatos sejam destinados para esse cara. E isso vai desde o canal que eu estou ativando ele, isso vai desde a forma como eu converso com ele, o tom de voz, a fala... É, toda a parte visual que eu abordo, as cores que eu uso, as referências que eu utilizo para atrair esse cara. Então, sim, é, pode ser bastante específico. Nem toda a experiência do usuário precisa ser algo totalmente generalista. Ai, perfeito, Mário. Eu tenho aqui uma, um, um comentário aqui da Vilma, e ela traz aqui a experiência do cliente é a palavra de ordem Amanda, perdi seu áudio, acho que você está mutada. Opa, eu, eu toquei Foi. aqui sem querer, me, me perdoem, pessoal. Nada. Desculpe, Mário. É, vou retomar aqui com o um, um comentário da Vilma, ela coloca: a experiência do cliente é a palavra de ordem nesses tempos de pandemia, de contato restrito. Às vezes, o cliente desiste de fazer o cadastro porque o nível Quantidade de informações que precisamos são exaustivas de preencher, mesmo quando o cadastro é digital. É, Vilma, seu comentário. Obrigado pelo seu comentário. Excelente, tá? É exatamente por isso que eu estou falando dessa mudança de pensamento, porque quando você pensa nesse cadastro, né, nesse processo cheio de exigências, né, eu estou pegando praticamente o que acontecia no presencial e levando isso para o digital. Isso não funciona. Tá? Quando a gente pensa em, em experiência digital né, no mundo de hoje, é isso: você está na mão do seu celular, na, com o celular na mão ou na tela do seu computador, absorvendo uma série de conteúdos, absorvendo notícias, as coisas chegam até você com muito mais facilidade. Então, quando eu penso né, nesse, nesse processo, eu preciso pensar de uma forma mais ágil, eu, penso, eu preciso pensar nisso de uma forma digital também. Não adianta eu pegar o que aconteceu no presencial. E jogar isso para o digital. Isso não faz sentido. Não é a forma como você pensa, não é a forma como o usuário pensa. Por isso que ela muitas vezes não funciona e você desiste nesse processo, porque você fala: Ah, cara, eu não vou passar por isso, eu vou pegar o cara que está pensando como eu penso para fazer isso dessa forma. Os serviços que estão sendo oferecidos, muitas vezes, são muito parecidos. Então, essa, esse processo às vezes é sim o ponto diferencial para o cara escolher entre um e outro. Às vezes não, eu diria que sempre. É, Mário, é, assim, uma, in uma indagação aqui. E o ex leva em consideração as análises de satisfação do cliente. Leva sim, Amanda, leva pra caramba, né? É, Para a gente conhecer o nosso cliente, né? Para a gente saber como ele está pensando, eu preciso entender o que, que ele está achando disso. Então, assim. Ah, Para começar, né? Quando eu, eu acho que assim, a gente deveria desenvolver qualquer produto, seja ele do sistema financeiro ou não, pensando na satisfação desse cliente. Se eu começar por isso, eu vou falar: legal, quem é o meu cliente e o que, que satisfaz ele? Legal, se eu penso isso lá da origem, eu já mudo toda a forma de criar esse meu produto. Porque eu vou falar, ah, eu estou resolvendo esse problema, não estou? Como é que eu converso com esse cara? Isso geralmente, quando, quando a gente bota a mão na massa aqui para de fato implementar tudo isso que eu estou contando aqui para vocês hoje, o primeiro passo para a gente é entender, legal, o que, que esse produto quer fazer e para quem que ele quer fazer. E aí eu vou entender com esse usuário final. O que, que ele pensa, o que está que passando na cabeça dele? Deixa eu sentir a dor dele, deixa eu conversar com ele, entender o, o, o que, que ele está achando ruim do mercado, o que, que ele está achando bom no mercado, o que, que ele tem. Sentido no dia a dia dele que não é resolvido. O que, que ele fala? Pô, mas eu gostei da solução que tal produto ou tal serviço cobriu, mas que isso eu não encontro em outros, mas eu queria que isso fosse entregue de uma forma melhor. Então, sim, a, a gente conversa né, com o nosso público-alvo, quando a gente está criando uma solução, para entender o que ele precisa. Então, quando eu tô, se eu passar isso, por exemplo, para o âmbito do B2B, é a mesma coisa, Amanda. Eu preciso. Entender o que, que as outras empresas estão buscando, e isso é um processo natural para a gente. Eu vou sentar, vou conversar, vou falar, cara, mas isso aqui, qual que é a sua dor em relação a isso? E esse outro ponto, isso é a satisfação do cliente. Eu vou entender a dor dele e vou trazer uma solução para aquela dor. Então, sim, a gente leva em conta isso em todo esse processo. E a vantagem, né, quando a gente fala de experiência do usuário, é porque não, não existe uma um certo ou errado. A gente. Está constantemente mudando o nosso comportamento. Eu acabei de falar do, nossa, do nosso comportamento migrar totalmente para o digital, né? Por conta do corona. Mas isso muda o tempo inteiro, os canais mudam, as plataformas mudam. Como é que eu tenho o meu produto mudando junto com o cliente? Se eu não tiver uma análise de satisfação do cliente, eu não vou conseguir fazer isso. Eu vou entregar. Imagina, fiz um produto e entreguei aqui. O comportamento do cliente muda, ele para de usar. Então eu preciso estar tá acompanhando isso para que a minha solução esteja sempre alinhada com a expectativa que ele está buscando. Nossa, Mário, o pessoal está super participativo aqui, já chegaram já, já muitas perguntas, e eu, eu queria trazer essa aqui do José Felipe Malagueta. José Felipe, obrigada pela sua pergunta e a sua participação. Ele, ele pergunta, acho que é uma coisa até para já desmistificar o uhum. UX, né? o UX é mais voltado para a interface digital? Mais, vo é, mais voltada para atendimento de Open Bank, APIs, chatbox e contratos digitais? Então, José, obrigado pela pergunta. É, respondendo primeiro, é mais voltado para a interface digital? Não, não deveria ser. É, todo esse contexto né, de transformação digital agilizou a necessidade de a gente pensar dessa forma, mas eu vou te dar um exemplo aqui de experiência do usuário que não tem nada de digital, tá? É quando você está na estrada fazendo uma viagem longa, tá? tá? você com o seu carro numa estrada longa e vê um outdoor escrito Próxima parada, posto, é, com almoço, banheiro e gasolina. Isso é a experiência do usuário. Você está na estrada, você tem uma necessidade, a sua dor é eu já dirigi há três horas e não parei em nenhum posto. Aquela placa ali resolve o seu problema. Você fala, legal, eu sei que daqui a um ou dois quilômetros... Tem algo que vai me atender. Isso é captação. Ele vai captar aquele cara que está sentindo exatamente aquela dor naquele momento, e você vai chegar até aquele lugar que vai te prover a experiência com objetividade do que você precisava. Então, ele vai ter almoço, ele vai ter banheiro, ele vai ter o que você procurava. E se, aquilo tiver, se aquele restaurante ou aquele lugar ainda faz né, a utilização, te agradou, provavelmente na próxima vez você vai parar nele de novo. Então, isso é a experiência do usuário sem necessariamente ser digital. Isso, tá, isso deveria estar em todos os âmbitos de serviço que a gente pensar, deveria ser dessa forma. Os que fazem saem na frente, né? como eu falei: o posto que botou a placa vai ter você fazendo a utilização daquele, daquela dor que você procurava. Ai, perfeito. Eu tenho aqui também a participação do Sérgio Marques. Sérgio, obrigada pela participação e pela pergunta. Vamos lá. Esteves, boa tarde. Obrigada por trazer esse tema tão importante. Esse processo aqui no Brasil já vem ocorrendo e agiliza muito para o cliente no que tange o tempo de execução dos processos e até a segurança. Isso já é uma tendência que vem para ficar nesse momento com a pandemia atrás um conforto para o cliente também. Oi Sérgio, obrigado pela, pela mensagem, pela pergunta e por estar assistindo aí a palestra. É, perfeito, eu acho que sim, é, é uma tendência que já já há tá bastante tempo aí no mercado de tecnologia, vem para ficar sem dúvida nenhuma. Eu vou trazer um exemplo só que é um exemplo que todo mundo está acostumado a usar no dia a dia, tá? É, e é um exemplo bem comum. É, os dispositivos da Apple, tá? A Apple foi uma das pioneiras aí a pensar em experiência do usuário de uma forma disruptiva. A Apple lançou lá atrás é, hardware, né? Computadores e sistemas que foram desenvolvidos para que o cara, uma, uma pessoa comum, pudesse utilizar, né? Então, antigamente a gente tinha computadores extremamente complexos, que a usabilidade não era pensada. Para um usuário normal, ele resolvia uma série de problemas do usuário normal, mas nem todo mundo sabia mexer. A Apple lá atrás falou, cara, isso está errado, porque isso é uma dor comum do dia a dia. Como é que eu crio um computador que as pessoas vão saber mexer? Então eles ditaram uma tendência lá atrás. Eles lançaram o um iPhone que uma criança de dois anos já sabe mexer melhor do que eu, muitas vezes, exatamente porque a usabilidade, a facilidade, a objetividade do sistema está montado para isso. Então eu diria que é uma tendência que já vem sendo aí construída e implementada há muito tempo, mas quando a gente pensa isso em serviços financeiros é algo que está começando agora, principalmente porque a questão dos serviços financeiros ainda era muito presencial por fatores de segurança. Hoje a gente consegue já com todas as novas tecnologias que estão sendo desenvolvidas oferecer uma experiência muito mais amigável no âmbito digital. Então, sem dúvida nenhuma, sim, isso é uma tendência que vai ficar, vai permanecer. E eu arrisco dizer que quem não pensar com essa cabeça, quem não começar a aplicar isso na forma de trabalho, vai sim ter mais dificuldade de, de captar esse cliente. Olha só que legal aqui também, é, mais uma vez o doutor Nelson, ele, ele traz uma, uma pergunta aqui para. Para você como você vê a nova legislação sobre LGPD, a, a lei geral de proteção de dados, reforça a UX ou inibe produtos? Nelson, obrigado pela pergunta. Muito, muito importante a pergunta, porque de fato, tudo relacionado à LGPD, a gente precisa, principalmente falando aí de serviços financeiros e onboarding, é um processo que a gente precisa adaptar e de fato. Eu assim, concordo plenamente com a LGPD, acho fundamental toda a, a lei que está sendo gerada em cima da produção de dados. É, acho, exatamente por ser fundamental, não acredito que atrapalhe. De fato, a gente precisa usar todos esses critérios que a gente precisa cumprir da LGPD, introduzir isso nessa jornada sem criar maiores atritos para o usuário. Eu acho que essa, essa que é a, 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 esse que é o desafio, tá? Eu não diria que, ah, então a LGPD inibe a experiência do usuário. Não, eu tenho um problema que eu preciso introduzir, eu preciso ter LGPD em qualquer produto ou servido, e, e serviço, principalmente quando a gente está falando aí de meios digitais. Isso é fundamental, isso é a segurança das pessoas, isso é como eu... Garanto que os dados dela estão sendo respeitados e não violados. Então isso para mim é pré-requisito, está tá certo. Então eu não posso levar isso como um problema para a experiência. Eu preciso usar isso a meu favor. Então como é que a gente pensa em formas diferentes, né? Como é que a gente é, provoca essa experiência, independente do grau de informações ou do, do das caixinhas que ele vai precisar concordar que ele está aceitando? Como é que eu faço isso de uma maneira legal? Eu acho que o desafio não é ter a LGPD como um inimigo e sim, falar, cara, a LGPD está aqui a nosso favor. Vamos usar, vamos usar essa jornada e criar uma experiência em cima disso. Eu só acho só que ela é um, ela é mais uma coisa para a gente pensar como parte desse processo, como parte dessa criação. Não, não vejo como um problema. Agora que Teixeira aqui ele trouxe uma pergunta, eu sei que você gosta das perguntas mais provocativas. Aqui o grande Teixeira, nosso mestre Traz Teves. Qual é a sua bala de prata na prospecção de cliente como regra? Legal, João. Muito obrigado pela pergunta. A pergunta é muito boa. E eu vou te falar que não existe uma resposta exata. Né? Então, não existe uma regra. tá? Eu acho que, Minto, eu diria que a regra aqui é você conhecer o cara que você está vendendo, é você conhecer quem você quer atingir. Tá? E aí se eu. Por que eu estou falando isso? Porque hoje a gente consegue explorar diversos recursos e diversas formas de captar esse cliente. tá? Então, isso eu estou falando como eu ajudando uma empresa a captar o cliente dela. Quando eu vou, a gente vai montar essa toda essa estratégia de comunicação, e aí eu estou falando, então, principalmente da parte de captação, né? Como é que eu convenço aquele cara? Eu hoje eu preciso entender o que, que aquele cara faz, o que, que aquele cara é, qual que é a dor dele. Depois eu vou... Chegar nele pelo canal que eu sei que é o que ele mais o que mais faz sentido para ele. Então, eu vou dar um exemplo aqui, tá? Se, se você Não sei se vocês já instalaram. Você também, Amanda, é, você já instalou o TikTok no seu celular? Já sabe o que, que é, né? Um, é um... então, o TikTok mas eu lembro é... que, numa outra conversa que nós tivemos, eu, eu instalei o TikTok exatamente depois que você falou, sinceramente, isso então, aí uns três exatamente. meses, sabe? TikTok, para quem não sabe, é uma é uma nova rede social. É, e aí está tendo um. está um, sendo muito difundida aqui, principalmente no Brasil, pelo público mais jovem. tá Tem muitas muitos adolescentes fazendo utilização da plataforma, ela é uma plataforma bastante dinâmica, baseada. É como se fosse um Instagram de vídeos, tá? Então ela é bem dinâmica. Já tem algumas instituições financeiras se posicionando no TikTok. Por quê? Eu estou entendendo o meu público mais jovem. Estou entendendo que eu quero que esse cara comece a ter acesso a serviços financeiros. Entendi que aquele canal é um canal que as pessoas estão passando muito tempo usando e que as coisas que essas pessoas veem nesse canal são, são atrativas, eles gastam muito tempo ali. Então, como é que eu chego nesse meu consumidor? Ah, então eu vou montar uma campanha que um dos pontos de contato para a captação pode ser o TikTok. Então, não existe uma regra. Eu preciso. A regra seria eu entender a melhor forma de chegar nesse cara a bala de prata e nesse caso vai ser uma bala de prata personalizada para cada cliente eu vou entender ah, eu quero falar com aquele cara dali como é que eu desenho a minha bala de prata para falar com ele essa vai ser a minha estratégia de captação Ah, eu achei incrível, porque depois que de tinha me passado essa percepção lá atrás eu só vi assim o TikTok, né? Uhum. E depois assim, que eu fiz a primeira experiência, é, foi, foi interessante assim, para mim, porque eu, eu vi ali a minha filha brincando com o TikTok, a gente, que é isso? TikTok, né? E de repente assim, ele é algo que realmente atrai esse público. É, é a, é, isso é uma isso das a bala portas, de prata né, para cada, pra cada é, público, mas agora ele está se assim, de uma forma assim bem mais global, mas é muito é, eu, eu percebi ele assim, muito mais no público mais jovem sim, exatamente. É, é uma ferramenta que está sendo usada pelo público mais jovem, né? Mas quando a gente fala, isso é isso é uma das estratégias, né? Esse é um canal que eu consigo me conectar com esse cara, mas a gente, quando pensa aí principalmente no âmbito corporativo, né, a gente tem toda a parte de, de canais, então sim, redes sociais, LinkedIn, Instagram, Twitter, o que for. A gente tem diversas outras formas de explorar isso. A gente consegue fazer isso através de bancos de dados CRM, para eu ativar isso através de meio marketing. Eu consigo fazer isso através de eventos corporativos. Eu consigo fazer isso através de patrocínio de eventos. Ou seja, eu chego nesse meu. Cliente de várias formas, eu posso fazer uma campanha toda baseada em, em rede televisiva, então eu posso estar assim conectando com, com algumas televisões para eu, eu conseguir transmitir isso nesses canais. Então, assim, os canais são diversos, eu posso explorar todos eles, mas para eu fazer isso com assertividade, eu preciso saber, legal, pra, se eu atirar para todos os lados, eu vou estar gastando dinheiro eu vou estar realmente investindo uma, um dinheiro em comunicação e marketing, que muitas vezes não vai trazer o resultado que eu preciso. Então, eu preciso primeiro entender, cara, o que o meu produto está resolvendo, para quem que ele está resolvendo, quem é esse cara que vai consumir? Por qual canal, plataforma, e-mail ou o que for, isso vai estar, pensado, vai estar sendo pensado na estratégia. E assim, você movimenta... Estratégia. Desculpa, viu, Mário? É, você me fez até pensar numa coisa, você movimenta... Também vários vários tipos de análises, né? Sim, sim. Você pensa na, na, na questão da faixa etária, também é, questões sociais, culturais, há toda uma, uma movimentação, assim, para você direcionar ao público, né? Exatamente, Amanda. Bom, aqui tem aqui a participação do Kleber, e ele pergunta para você, Mário, quais seriam os passos iniciais para trazer acessibilidade aos canais digitais? Obrigado pela pergunta. O Kleber, Kleber já tinha participado, já tinha mandado pergunta antes também, tá? Está mandando várias perguntas. Obrigado, Kleber. É, Kleber, eu acho que assim, a, a gente é, é, é bastante interessante esse tema, tá? Porque não é tão falado. A acessibilidade acaba ficando sempre ali meio que no, no, no back office e a gente trabalha isso, principalmente no âmbito do design, para aplicativos ou ferramentas, de uma forma quase que não, não divulgada. Porque eu preciso sim introduzir isso, né? Então, como é que eu... Deixa eu tentar te trazer alguns exemplos mais práticos, tá? Quando a gente pensa em utilização de cores em aplicativos mobile, tá? Um, um desses exemplos. A gente precisa pensar que vão ter pessoas. Daltônicas que não vão enxergar todas as cores. Eu não posso botar cores que dificultem a usabilidade desse produto, senão não vou estar excluindo esse cara. Vamos supor que você só consegue saber se você tem dinheiro ou não numa conta, se o símbolo tá vermelho ou verde. Pronto, eu já estou eliminando as pessoas que não conseguem diferenciar essa cor. Se eu tenho é, pouca hierarquia, né? Hierarquia de títulos. Se eu tenho um texto todo na mesma fonte, na mesma cor, e eu preciso que o cara leia aquilo ali e clique especificamente em algum lugar. Isso eu estou excluindo já uma, uma, uma parcela que não, não vai conseguir enxergar tão bem a tela, ou que teria que dar o zoom, mas não vai enxergar direito. Então, eu preciso trabalhar a acessibilidade quando a gente pensa nisso para essa experiência é exatamente está tá envolvido com todos aqueles pilares que eu falei, de objetividade. Então, eu deixo muito claro o que, que eu quero daquele cara num ícone que fica fácil dele entender, que diz com muita clareza o que, que é. Quando eu preciso que não seja escrito, eu vou botar um desenho. Então, eu vou ilustrar isso de alguma forma para aquele cara, ah, não sei ler. Legal, mas eu tenho um desenho aqui me, me dizendo como é que eu sigo para o próximo passo. Então, isso é acessibilidade. Tá? De novo, não tem uma regra. Né? A gente vou dar o um exemplo do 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 desbancarizado, por exemplo. É, como é que eu pego para o cara que nunca teve acesso a serviço financeiro? Que ele sequer sabe às vezes o que, que é uma análise de crédito, que ele não sabe o que, que é abrir uma conta, um cartão. Como é que eu faço? ele percorrer por essas telas de uma forma mais simples o cara muitas vezes pode ser analfabeto ele não vai saber ler alguma coisa que está escrita ali mas eu introduzo um desenho que ilustra exatamente aquilo que ele estava procurando isso é ser acessível isso é realmente eu conseguir trazer uma solução que eu não vou estar tá excluindo uma parcela daquele segmento Olha só, Mário, que legal que a, a Bruna, ah, o Kleber está agradecendo Obrigado você, Obrigado a você, Keri, você pela participação. Kleber é, eu tenho aqui uma, vou emendar já duas questões aqui da, da Bruna, ela, pera, bom, ai, agora sumiu da tela aqui, desculpa gente. Olá, boa tarde, primeiramente parabéns pela apresentação, gostaria de saber se você indica alguma ferramenta que auxilie na idealização das soluções, desde a, a descoberta até a validação, o conceito com os usuários de 100% digital. E depois ela, ela pergunta também é, como o conceito de design de serviços se relaciona com o UX no dia a dia. Legal, Bruno, Obrigada aí pela participação e pelo envio das perguntas. É, olha, existem algumas ferramentas que facilitam alguns desses processos, tá? Mas hoje não existe nenhuma ferramenta 100% digital que vai resolver. Todos esses steps, né? Toda essa jornada que eu, que eu vim conversando com vocês, porque em alguns momentos desse processo você precisa ainda assim de alguém fazendo essa análise, alguém como eu, alguém como alguém da nossa equipe que vai ser capaz de orientar, entender, analisar essas informações e realmente trazer com uma resposta para isso. Então, quando a gente pensa aí, desde a parte de captação, né? então eu vou fazer uma, uma pesquisa de público-alvo, eu vou entender o que, que aquele cara está procurando, né? Eu vou. É, know my client, know my customer. Eu preciso de alguém para analisar esses dados. Eu posso usar ferramentas para esse tipo de pesquisa. Então, se eu vou fazer uma pesquisa qualitativa, vou fazer uma pesquisa quantitativa, eu vou, tra vou gerar um formulário para um segmento específico preencher e eu receber aquelas informações. Legal, mas uma vez que eu tenho aquelas informações, eu preciso pensar em cima disso. Eu vou falar, bom, eu vou passar para a fase de entender o que, que é o produto que resolve essa dor que eu identifiquei. Então, nessa parte do produto, é uma nova descoberta: como é que eu resolvo, como é que eu faço, como é que eu desenho, e aí eu entrego isso para esse cara. Então, não existe uma ferramenta específica, existem várias pequenas ferramentas que cumprem e auxiliam nessa, nessa, nesse processo, mas ainda assim você vai precisar sempre de um profissional que vai estar analisando e gerando esse absorvendo essa informação e trazendo para você uma, uma ideia de como abordá-la. Essa é o gancho de E a Bruna aqui, mandou Bruna, uma outra, né? né? É, o, como o conceito de design de serviços se relaciona com a UX dia a dia? Eu diria o seguinte, é, Bruna, na verdade, eu vejo o UX maior do que especificamente um serviço de design. tá? É, porque, como eu estou tentando contar para vocês, eu acho que o, que o UX, a experiência do usuário, é um conceito. Ele é uma forma de pensamento. É, é, é exatamente como é que eu mudo toda a parte de elaboração, de entendimento daquilo que eu estou fazendo, é eu pensar com a cabeça do usuário. Quando eu levo isso para o design, o design é uma aplicação. O design é, é, é uma das pontas dentro dessa minha, dessa minha jornada. Então, eu estou falando aqui de é, pesquisa de mercado, de captação de clientes, é, de onboarding. O design vai ser utilizado para. Exatamente, desenhar e trazer o aspecto visual para toda essa jornada. Eu, eu utilizo o design em todas as peças que a gente vai fazer, de repente, para uma campanha digital de mídias sociais. Eu vou utilizar o design exatamente para criar acessibilidade no meu produto, usabilidade no meu produto. Então, ele acaba se tornando uma ferramenta que a gente implementa dentro desse conceito de experiência do usuário. Não sei se eu respondi a sua pergunta, Bruno. Se você manda de novo aqui para gente se ficou alguma dúvida. Olha, tem até a Vilma aqui comentando, Mário. Ela colocou que ela concorda com você, Mário. Você tem razão, é uma dor. Para todos os envolvidos, a instituição financeira e o cliente. Exatamente, é exatamente isso. Que conversa um pouquinho com a pergunta do Douglas também, né? Isso, e aqui a gente já já nos, nos finalmente, né? Temos aqui as questões do Douglas Nunes. Douglas, obrigada pela participação e as suas perguntas. É, ele coloca: boa tarde, na sua visão, quais os maiores desafios de UX, é, UI e, e também é, CX. CX na criação de soluções bancárias? Douglas, obrigado pela pergunta. É, cara, desafios são, são vários diariamente. Eu acho que o principal desafio, tá? Principalmente aí quando a gente pensa nos clientes que a gente vem atendendo e conversado, eu acho que é a gente conseguir mostrar o diferencial daquela solução bancária, tá? É, então, assim, a gente tem diversas empresas é, desenvolvendo soluções financeiras para os clientes finais, e, e algumas são de fato. Diferentes ou abordam algum conceito diferente que não estava sendo pensado, mas muitas vezes você não fala sobre isso. Exatamente porque você não sabe sequer que aquilo é um diferencial do teu produto. Então, para gente, tá como uma empresa prestando serviço é de, de, de alguma forma de experiência do usuário para uma empresa que está desenvolvendo um produto, o nosso maior desafio no dia a dia é conseguir captar essas diferenças e falar dela da melhor forma. Então é realmente eu conectar o que a solução entrega para o cliente final. Se ela não entrega nada diferente, como é que eu faço a experiência ser o diferencial? tá? Então, se eu fosse especificamente falar de um serviço financeiro, então eu tenho lá uma conta digital, que a função é basicamente você guardar, armazenar o teu dinheiro e realizar pagamentos através de um sistema digital. Tem várias instituições que desenvolvem mais ou menos esse tipo de solução. Qual que é o diferencial entre elas? Esse, na minha visão, é o maior desafio. É como é que eu falo disso, para quem que eu falo disso, qual que é o problema que aquela, que aquela solução está resolvendo. Tá? Isso no nosso dia a dia acaba sendo a principal dor aí e o desafio de, de, de falar sobre serviços financeiros. Aqui eu até deixei no um chat que, caso o pessoal ainda tenha algumas dúvidas, né, já o Podem seu mandar. canal é direto Entra de contato. contato. Coloquei aqui no chat, pessoal é msteves@teio.co, tá? É isso, é... pessoal. Mandem se ficarem com alguma dúvida, mandem para a gente. Sigam as páginas da Teio também, porque a gente compartilha muitas informações sobre o mercado, sobre essas experiências que a gente vem adquirindo e absorvendo. A gente compartilha isso também nos nossos canais, exatamente com o cunho, né, Amanda? Da mesma função da nossa palestra de Expor o conhecimento, de trazer informação para as pessoas. Então, fiquem à vontade, mandem pergunta, interajam com a gente que a gente responde. Deixei também aqui as redes sociais da, da Tei, caso caso queiram conhecer também, <laughs> navegar. É, e agora, seguindo aqui para essa, essa pergunta aqui do a próxima pergunta aqui do Douglas, ele, ele questiona quais os passos que você seguiria para criar o um UX, UI ideal na criação de um app para o ramo financeiro, como um banco, por exemplo? Legal, Douglas. Então, vou, vou fazer, vou entender essa pergunta como se eu fosse abrir um banco digital, tá? O que, que o Mário faria? Eu acho que a primeira coisa de todas, eu entender quais são... Eu vou te contar quase como se eu fosse abrir uma, uma, uma fintech agora. É, a primeira coisa que eu faria é entender o que, que aquela solução vai resolver. Tá? E para entender o que, que essa solução vai resolver, eu preciso entender quem que é o cliente que eu quero atender. Então eu vou falar, bom, legal, Amanda, qual que é a sua dor, Amanda? Qual que é o problema que você vê hoje para fazer um pagamento ou para abrir uma conta, qual que é a sua dificuldade? Amanda vai me falar, Mário, pô, hoje eu não consigo, por exemplo, achar um aplicativo que eu que não trave. Meu aplicativo trava toda hora. Ou então o meu aplicativo. É, tem um processo de onboarding muito complicado, me pede uma série de informações, eu cancelei no meio do processo. Eu vou falar, legal, então eu preciso pensar em toda essa jornada e criar um aplicativo que atenda melhor a, a, a Amanda. Então, a resolução do banco, né? Se eu for criar um banco, todas as soluções que o banco vai oferecer são o meu produto. Eu posso introduzir uma série de produtos ali ou quase nenhum. E aí a, o processo de conexão com esse meu cliente é o que eu vou me aprofundar ali dentro dessa, dessa jornada. Eu vou pensar nessa jornada da Amanda, fazendo parte aí do meu banco como cliente, e vou oferecer para ela o que eu acredito que seja a melhor experiência. Para mim, o segredo é esse, é pensar na, na experiência e na comunicação desde o início. Então, eu gostei da sua pergunta, porque eu jamais abriria um banco para falar, ah, vou abrir uma conta aqui digital que faz isso, faz aquilo, faz aquilo. Se eu nem sei... Se de fato é aquilo que a Amanda precisa. Então, eu inverteria o meu pensamento. Eu falar, ah, bom, isso que eu estou pensando aqui, esse banco que eu quero fazer, resolve o problema da Amanda? Resolve o problema da Amanda e mais de quem? Se eu tiver uma resposta para isso, eu tenho um produto que faz muito mais sentido e um banco que vai resolver o problema de mais gente. Então, eu acho que a cadeia de pensamento que eu queria provocar era essa. Mário, chegamos aqui ao final do evento. Conseguimos, olha, em tempo recorde, esgotar todas as questões. Parabéns. Você até correu com a apresentação que você sabia que ia chover perguntas. Eu falei, vou falar rapidinho para deixar a galera perguntar e a gente interagir mais com, com, com a Ai, galera que está assistindo. Super participativo, o Douglas, o Douglas aqui retornando, que ele adorou Obrigado, a palestra e, e te agradecendo também pela excelente. Explanação. Obrigada a você, Douglas, pela sua participação também. E, e no mais, agradecê-lo, Mário. Foi foi algo assim, despretensioso. Lá atrás, quando nós estávamos conversando sobre UX, eu falei: gente, o que é isso? Vamos trazer isso para os nossos associados, para o mercado, que isso aí já, já é uma abordagem já no mercado, mas vamos desmistificar isso para o nosso mercado. É isso, Amanda. Muito, muito obrigado pelo convite. Que bom que a gente conseguiu fazer então essa, essa conversa aqui sobre esse tema. É extremamente importante a gente começar a pensar em serviços financeiros associados a essa experiência do usuário. Fiquei feliz de ver que as pessoas que interagiram concordam com essa visão e também mandaram comentários positivos nesse sentido. Porque eu fico feliz de saber que tem mais gente entendendo e concordando com isso. Porque Olha é, que fundamental, legal. é fundamental. É a... fundamental. A Vilma, a Vilma até colocou muito bom, Mário, faz a gente pensar. É isso, Vilma, o que eu falei com a Amanda que exatamente o que eu queria fazer era isso, eu queria provocar o pensamento. É, é realmente a gente começar a pensar diferente. A, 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 quando a gente fala em serviços financeiros, a gente acaba ficando acostumado, mal acostumado com uma série de processos que são oferecidos para a gente. É, e a gente pensando como usuário, né, eu mesmo observo o tempo inteiro, aprendo o tempo inteiro, e falo olha isso aqui eu gosto, isso aqui eu não gosto, exatamente para eu saber o que agrada mais. É, e assim a gente está muito mal acostumado. Então eu acho que instigar esse pensamento é fundamental aí para a gente começar a oferecer serviços melhores para o nosso consumidor final. E o melhor disso tudo, Mário, é além de, de criar mecanismos para otimizar a jornada do, do usuário. Também que essa jornada seja agradável, é isso, né? que seja é intuitiva, isso. que seja fácil, né? de fácil acesso assim, para N, que atenda N, N perfis também. Então, olha, foi realmente excelente. Aqui o Sérgio também participando, agradecendo a você, Mário, agradecendo a Bracan. Muito obrigada por trazer esse tema. Eu agradeço a Teion, mais uma vez, trazendo essa palestra colaborativa aqui para nós. Já tivemos a participação da Beatriz, da Bianca, no ano passado. Foi realmente, assim, magnífico. E agora, na sua participação, pela primeira vez que seja, a primeira de muitas outras. Está Será convidado é para trazer, trazer novos temas. Pode Vocês deixar. são Já todos vou... muito bem-vindos. Esse tema é o que eu comentei, né? Se a gente pegar cada um desses tópicos ali, desses bullet points da apresentação, a gente consegue fazer mais uma palestra inteira. Então, dá para gente vir trazendo muito mais conteúdo aí em outras conversas. Exatamente, Mário, muito obrigado. Deixa um abraço você, carinhoso um para você todos. e para toda a equipe da Teu e nos nos vemos em breve. E a Com todos sentido. os internautas que estão aqui conosco, nossos participantes, é, muito obrigada pela, pela participação e nos vemos na próxima webinar. Tchau, pessoal. Tchau, tchau, pessoal. Bom dia para todos.